tô com muita sede, um calor. Eu vim aqui na cozinha procurar alguma coisa pra me refrescar. Um suquinho, uma aguinha fresquinha. Ai, que calor é esse? Eu vou pegar uma aguinha aqui e vou já me jogar lá na piscina. Tibum, tibum, tibum. E vocês? Querem? Vem tomar um suquinho comigo aqui em casa? Vem aqui pro canal, vem. Mas não esqueçam, precisa se inscrever no nosso canal. Dá um like bem legal. Ai, essa música tá muito boa. E esse sininho aperta aí também. E compartilha aí, amiguinhos. Compartilha esse vídeo com os seus amiguinhos. Tá bom? Então vem tomar o suco. Vem, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Mamãe, que é isso aí? Ah, filha, esse é o liquidificador que a mamãe comprou. Liquidificador? É, filha, você não gosta de suco? Então, a mamãe comprou esse liquidificador pra fazer o suquinho que você gosta de manhã, suas vitaminas. Eu gosto de suco. E eu tava lá no meu quarto. E eu tô com muito calor. Dá pra fazer um suquinho aí, mamãe? Dá pra fazer um suquinho? Ah, dá sim, filha. Dá sim. Senta aí, então, que a mamãe vai fazer um suquinho pra você. Oba! Suquinho de fruta natural! Então eu quero um suco bem gostoso, bem geladinho, mamãe. Tá bom, filha, deixa eu ver aqui. A mamãe tem uva, pera, banana, tem abacaxi e tem moranguinho. Moranguinho. Então eu vou pegar aqui o moranguinho e vou fazer um suquinho bem gostoso pra você. Oba, mamãe, oba! Deixa a mamãe pegar a tábua. Vou cortar esse moranguinho. Mamãe, você guardou ele lavado, né? Guardei, filha, claro. Mamãe já deixa lavadinho, porque quando você resolve pegar, fica mais fácil, né? Verdade. Então vai. Vai colocar uma aguinha geladinha. É, não é muito gelada, filha, misturada, pra você não ficar com dor de garganta. Que delícia! Agora a mamãe vai... Vou colocar aqui os moranguinhos. Que delícia, mamãe! Epa! E agora a mamãe vai ligar o botãozinho. Epa, mamãe! Vamos lá! Nossa! Tá fazendo suco! Isso aí, mamãe! Nossa, ele é muito rápido, né, mamãe? É, filha, olha como é rapidinho. Ai, que legal! Ai, que delícia, mamãe! Esse suco! Tá quase bom, deixa eu bater bastante. Que lindo! Que lindo! Agora tá bom, vamos dar um pouquinho de açúcar. Vou pôr só um pouquinho pra você tomar bem natural, tá bom? Tá bom, mamãe. Só vou pôr uma pontinha. Vai ficar muito gostoso. Vai mesmo. Vamos bater mais um pouco. Olha só que suco delicioso. Mamãe, eu adorei esse liquidificador. Ah, que bom, filha. Agora a mamãe vai pôr aqui no copinho pra você. Deixa eu colocar aqui. Pode pôr bastante, pode pôr bastante. E eu vou tomar tudinho. O meu suquinho natural. Aqui. Prontinho. Segura aqui, filha. Isso. Esse suco tá uma delícia.
que é isso? Eu tô chacoalhando aqui pra ver se cai mais. Não, filha, daqui pra mamãe, daqui. Tem mais, filha, mamãe coloca mais. Ai, ufa. Então tá bom, mamãe, coloca mais aí, que eu quero tomar mais um copão. Tá bom, mamãe? Tá bom, filha, tá bom então. Então deixa a mamãe colocar. Eu vou pegar esse suquinho e eu vou lá pro meu quarto. Tá bom, filha, tá bom. Na hora que terminar, você traz o copinho aqui pra cozinha, tá bom? Pode deixar, eu vou tomar tudo. Pessoal, agora eu vou lá no meu quarto tomar esse suquinho, assistindo o meu vídeo preferido. E mais tarde a gente conversa, tá bom? Beijos, beijo. Não esqueça, hein? Compartilha esse vídeo. Tchau. Amiguinhos, escrevam lá nos comentários que suco que vocês gostam. Eu gosto de suco de morango, abacaxi, maracujá. Eu gosto acho que de todos. Eu amo frutas, tá bom? Eu vou esperar vocês comentarem lá, tá bom? Tchau!